Bom dia pessoal, beleza? Eu tô live para mais um vídeo. Se inscreva no canal para não é inscrito. Bora para mais um vídeo, galera. Rapaziada, mais um dia começando. Vamos que vamos. Pegamos aquela chuva ontem, mano. Então, achei até que minha câmera tinha zoado, mano. Mas graças a Deus não zoou. Hoje, se tiver desse jeito, eu não vou nem gravar, mano. Deus abençoe, nos proteja. Saí um pouco mais cedo hoje, pessoal. Vou passar na... Tem uma mulher que fica com uma barraquinha que ela vende lanche, tá ligado? E ela vende bastante lanche natural, mano. Tipo, torta de frango, lanche mesmo natural, o presunto com peito de peru, alface, tomate. Vou passar pra comprar hoje. E é super barato, eu recomendo, viu, galera? Eu não compro todo dia, mas uma vez ou outra eu acabo comprando. E é bom até pra dieta, mano. Tá incluso, então faz mal não. Dá uma parada aqui, pessoal. Bom dia, bom dia. Bom dia. E aí, tudo bem? Não. Não? Só como é que é o nome? A torta de frango. Isso. É pra não tirar o capacete já. Não tem problema. Quer uma sacolinha? Quero. Eu sou o rapazinho do carro prata. Ah, tá. Tinha me passado uma vez seu YouTube, né? Tinha. Eu perdi. Eu achei que eu tinha inscrito lá. Depois marca aqui pra mim. Marco. Meu carro zoou, aí agora eu tô vindo de moto. Mas é melhor, não é? Questão de trânsito, sim. Rapaziada, aqui lota, mano. Aqui lota demais, todo dia assim. Gente do... vamos dizer, do mundo inteiro aqui, mano. Porque... é... o pessoal vem pegando a estrada, mano. Tem gente do Paraguai que passa por aqui e para, mano. Paraguai, Uruguai, Chile. Que vamos, pessoal. Eu tô de carro, aí eu paro, como um bolo, tá ligado? Um café, mano. O bolo de milho dela é muito bom, mano. Muito bom. Mas aí como eu tô tentando manter o foco mesmo lá na academia, eu tô cortando até isso, mano. Mas é muito bom, pessoal. E ela já deu uma fortalecida no canal, mano. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Estamos chegando já, né? É, pessoal, chegamos, hein? Chegamos, graças a Deus. Tudo ocorreu bem. O Daniel tava tranquilo hoje, né, mano? Então, bem de boa. Quem ficou até o final, muito obrigado, tá? Se inscreva no canal, ativa o sininho, tá? Me siga nas redes sociais aí, vou deixar aí na tela. Deixa eu só sair daqui e eu me despeço de vocês, beleza? Mano, aqui é ruim demais de passar, velho. Depois desse. Fechou? Então vamos que vamos, galera. Até o próximo vídeo. Valeu, que todos tenham um ótimo dia. Fechou? É nóis, galera. Fui!